finalmente nós entramos em 1 Coríntios capítulo 13, é onde o amor vai ser descrito na Bíblia como maior das virtudes, maior dos dons, né? Depois de uma série de aulas que nós tivemos aí a respeito dos dons espirituais, né? Diversidade de dons, depois do teste que nós fizemos dos dons espirituais, que a gente pôde se orientar melhor, a gente pôde se conhecer melhor, né? Através daqueles testes, daquelas questões, né? A gente se preparar melhor para aquilo que a gente foi chamado para fazer no que concerne a obra de Deus, no que concerne o reino de Deus. E aí a gente estudou aí, né, Edinho, uma série de coisas aí a respeito de dons. Dom de falar em línguas ou idiomas, dom de profetizar, dom de interpretar as línguas, dons de fazer presságio, né, revelação, dom de curar, dom de maravilhas, etc. Vários dons. E hoje a gente vai fechar essa parte dos dons espirituais com uma abordagem que não poderia faltar, que é o amor, né? Que é o amor. Paulo, em 1 Coríntios 12, capítulos 12, 13 e 14, ele aborda o uso dos dons, ali em Romanos, capítulo 12, também, nos primeiros versículos, e em outros trechos, ele aborda os dons. Efésios, capítulo 4, ele aborda os dons espirituais, os dons ministeriais. E com esses dons, nós servimos uns aos outros. Mas nada disso, nenhum deles faria sentido se não tiver o amor. E hoje nós vamos estudar mais a fundo como que o amor ele é a virtude essencial para o correto funcionamento desses dons, né? É aquilo que eu disse outra vez, costumo dizer que quando o amor sai de cena, entra a confusão, entra a briga, entra a discórdia, né? Quando o amor sai de cena, irmãos, a casa cai. Vamos dizer assim, né? A casa cai. E hoje nós vamos estudar isso. Primeiro nós vamos orar e aí adentrar no material que eu preparei aqui. Eu escrevi agora de manhã mesmo, estava ouvindo a mensagem ontem e tudo mais. Escrevi agora de manhã cedinho e enviei para os irmãos aí. Se você tiver com acesso aí no grupo, aí no material, você pode acompanhar. Se não, só prestar atenção que a gente vai lendo devagarinho. Vai usar aquele que você já mandou, não? Oi? Vai usar aquele que você já mandou, não? Vou usar aquele que eu mandei agora cedo. Tá? Vamos orar então para a gente começar. Senhor, nosso Deus, nosso Pai. Muito obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade que o Senhor nos concede de estar aqui nessa casa de oração para aprender a palavra do Senhor. Ó Deus, nós pedimos que o Senhor venha nos ensinar nesse momento. Nós todos precisamos aprender, compreender a Tua palavra corretamente, para conseguir colocar em prática os Teus ensinamentos. Hoje que nós vamos estudar 1 Coríntios 13, que o Senhor esteja conosco, nos ajudando e nos inspirando a aprender a Tua palavra, Senhor, e colocar em prática no decorrer dos nossos dias. Nós oramos em Teu santo nome, ó Deus. Amém. Amém. Irmãos, então vamos lá. 1 Coríntios, capítulo 13. Esse capítulo, irmãos, ele não pode ser estudado divorciado do seu contexto, né? É claro que vários versículos aqui em 1 Coríntios, eles trazem muitas aplicações para outras áreas da vida também. Ele descreve o amor como um dom, como uma virtude, e ele descreve características de quem se comporta com amor, de quem se devota ao seu próximo, tendo o amor como sua motivação. Então, é claro que muitas mensagens aqui de 1 Coríntios pode ser aplicado a outras áreas da vida também. Por exemplo, aquelas trechos de 1 Coríntios que fala assim: o amor tudo crê, o amor tudo espera, o amor tudo sofre, tudo suporta, geralmente é usado em momentos de reuniões, palavras ministradas para casais. Realmente é aplicável. No entanto, o que a gente vai estudar hoje é o 1 Coríntios 13, dentro do seu contexto, dentro do contexto da carta aos Coríntios,
dentro do contexto dos dons espirituais que nós vimos aqui, e assim a gente vai aprender corretamente, porque como eu sempre digo para os irmãos, primeiro, para estudar a Bíblia, primeiro a gente tem que compreender o que cada passagem quer dizer dentro do seu contexto. Primeiro nós temos que compreender o contexto em que essa palavra está inserida corretamente. Depois de compreender o que está ali no contexto, o que está envolvendo aquela situação, a gente vai tirar a aplicação correta para os nossos dias. Então hoje a gente vai ver 1 Coríntios 13 a partir desse ponto de vista. Primeiro, entendendo de seu contexto, depois a gente tira a aplicação para nós. Então, o material que eu enviei para os irmãos aí, se você não tiver com material, só ouça o que eu vou ler. É, primeiro, a gente começa abordando que nenhum dom faltava para os crentes da cidade de Corinto, aquela comunidade que estava em Corinto. Aí você abre a sua Bíblia em 1 Coríntios, na primeira carta aos Coríntios, deixa ela aberta aí, que nós vamos viajar bastante por aí, mas nós vamos ver outros trechos da Bíblia Sagrada também. Então, 1 Coríntios capítulo 1, abre a sua Bíblia comigo, vamos acompanhando. 1 Coríntios capítulo 1, do versículo 4 ao 7, já na introdução dessa carta, que o Paulo escreve para aquela comunidade, ele vai descrever isso que eu acabei de falar, que nenhum dom faltava para aquela comunidade ali. Né? 1 Coríntios capítulo 1, versículo 4, diz assim: sempre dou graças a meu Deus por vós, pela graça de Deus que vós foi dada por meio de Jesus Cristo, porque em tudo fostes enriquecidos por meio dele. Olha só o que ele fala deles. Em tudo vocês foram enriquecidos por meio do Senhor, em toda a palavra e em todo o entendimento. Então tinha uma galera ali que tinha conhecimento, né? Conforme o testemunho do Senhor confirmado entre vós, porque a vós não vos falta nenhum dos dons dele. Então a gente vê que a comunidade de Corinto, ela tinha praticamente todos os dons, né? Que dá a entender que o Paulo aqui tinha todos os dons. E em 1 Coríntios 12 ele vai relacionar esses dons, né? Ele vai dizer lá a palavra de sabedoria, palavra de conhecimento, fé, milagres, cura, etc. Profecia, línguas, interpretação de línguas. Então, a comunidade de Corinto, Paulo começa descrevendo que não faltava nenhum dom para essa comunidade. Então veja, né, que riqueza eles tinham, né? Então ele agradecia a Deus por isso. Porém, aqueles crentes precisavam aprender a aplicar estes dons com a motivação correta. Irmãos, importante isso aqui. Aprender a aplicar, a usar os dons com a motivação correta. Tá? Então, qual é a motivação que eu tenho em meu coração quando eu estou exercendo algum ministério para com a obra de Deus, na obra de Deus? Né? Vamos nos avaliar. Qual é a minha motivação quando eu me coloco de pé aqui, todos os domingos de manhã, para poder compartilhar a palavra do Senhor com vocês? Eu devo me avaliar. Qual é a motivação daqueles irmãos que sobem aqui e pegam seus instrumentos para cantar os louvores, para ajudar os irmãos a adorar a Deus? Qual é a motivação que nos leva a isso? Isso é muito importante. Qual é a motivação? Qual é a motivação que me leva a administrar algum outro bem material dentro aqui da nossa comunidade, dentro aqui das nossas programações? Qual é a motivação? Com qual motivação que eu estou administrando esses recursos que me foram confiados? É, eu não vou falar mais, que a gente vai entrar aqui no decorrer da lição, a gente vai estudar isso. Mas é importante a gente se avaliar. Qual é a motivação? Então não faltava nenhum dom para aqueles irmãos de Corinto, mas eles estavam precisando aprender qual a motivação correta a usar esses dons. Então Paulo começa a explicar isso no capítulo 13. Agora vamos lá no finalzinho do capítulo 12, no finalzinho do capítulo 12 de 1 Coríntios,
E aí, a gente vê que dos versículos 4 ao 7, Paulo descreve ali, ele liga os dons, né? Ele liga os dons. E do versículo 12 até o 31, ele vai falar que os dons eram usados para completar o corpo, completar a comunidade do Senhor. Os dons, eles não são para ser usados de forma egoísta. Conforme eu disse antes, os dons, eles têm mais a ver com o outro do que com a própria pessoa que o exerce. Porque Deus não dá o dom para que eu fique assim, né, me colocando acima de alguém, me achando acima dos irmãos ou outra coisa. Ele dá o dom para que eu, com este dom, esteja a serviço dos irmãos. E os irmãos, da mesma forma, Deus dá o dom para vocês, para todos nós, para que com esse dom a gente esteja a serviço da comunidade. É para edificar a comunidade, é para edificar todas as pessoas, edificar a todos nós, a nós como um todo. E no final do 1 Coríntios 12, no versículo 31, Paulo ele diz o seguinte: mas se vocês desejam com zelo os melhores dons, olha o que ele diz, se vocês desejam com zelo os melhores dons, eu vos mostrarei um caminho ainda mais excelente. Então aquela comunidade, ela estava desejando os dons. Veja bem, nós temos que desejar os dons, irmãos. Nós temos que desejar ter um dom, ter uma função, uma finalidade, alguma coisa. Não digo dentro de um local, de um templo, mas eu digo no reino de Deus como um todo. Ok? Eu digo no reino de Deus como um todo. Então aqueles irmãos de Corinto, eles andavam desejosos por dons. No entanto, Paulo agora diz para eles que ele mostraria um caminho ainda mais excelente. Aí ele vai começar essa abordagem fantástica, que inclusive é tema de música secular, né? Renato Russo, ele cantou, né? Ainda que eu falasse a língua dos homens, a língua dos anjos, sem amor nada seria. Tem uma música dele que ele fala isso. Até a Bíblia está em todo lugar, né? Nos filmes, em todo lugar a Bíblia está. Alguns, de modo pejorativo, de modo depreciativo, outros, no entanto, reconhecendo a autoridade e a sabedoria da palavra de Deus. Então vamos lá. Vamos começar 1 Coríntios capítulo 13. Paulo ele vai começar da seguinte forma. Já até citei, né? Ainda que eu falasse, aqui na minha tradução está o seguinte, aqui na minha tradução tem uma palavra que provavelmente aí não tem. Ainda que eu falasse todos os idiomas dos humanos e angelicais, ainda que eu falasse todos os idiomas humanos e angelicais, o que quer dizer isso? Muitas pessoas ficam às vezes criando misticismo, né? Qual é a língua que os anjos falam, né? Qual é a língua que os anjos falam? Mas quando os anjos, na verdade, eles são mensageiros. A palavra anjo significa exatamente mensageiro. A palavra do grego, angelos, aí foi aportuguesado anjo, significa exatamente mensageiro. Poderia ser traduzido assim, mensageiro. No hebraico, a mesma coisa, malachi significa mensageiro. Então, um anjo é o quê? É um mensageiro celestial. Então, Paulo está dizendo, ainda que eu falasse todos os idiomas humanos, né? Porque a gente viu em 1 Coríntios 14 e 1 Coríntios 12 também, a gente viu aí nas lições passadas, que os irmãos eles ficavam falando em outros idiomas para tudo que é lado nas reuniões deles. E o Paulo ele chega a dizer em 1 Coríntios 14, no versículo 23, ele chega a dizer, chega a dar uma crítica ali nos irmãos, se alguma pessoa que não entende das reuniões de vocês, simplificando, entrar na reunião e ver cada um falando num idioma, numa língua, para um lado e para o outro, todo mundo falando ao mesmo tempo, cada um falando uma língua diferente, quando ele entrar, ele vai dizer o quê? Esse pessoal está louco. Ou seja, está havendo uma histeria aqui nesse local. O pessoal está louco, o pessoal não se controla, não. É isso que o Paulo fala. Embora seja isso que a gente vê hoje, embora seja isso que o pessoal aí fora, muitas pessoas aí fora interpretam como sendo mover de Deus, foi? Meu pai mostrou um vídeo de um rapaz
tinha sido convidado para ir numa igreja. Aí chegou na igreja, o cara fez, o cara é secular, né? Não é crente, não. Aí ele fala que entrou, ele fala assim, ó, o que aconteceu exatamente como eu falo na letra. Ele foi convidado para um amigo para ir na igreja, só que quando ele chegou na igreja, falou que entrou na igreja, ele falava que instante. Só falava isso. Só falava instante, aí ele ficou perdido, ele falou, aí que proveito a gente falou, né? Que proveito deu para ele, para a vida dele. Ele só, tipo, entre aspas, né, meio que abacalhou lá o encontro, o culto, e fez um reto lá para ele. É, você falou a palavra certa, que proveito que deu, né? E o Paulo, ele vai brigar com isso em 1 Coríntios 14 o tempo todo. E aí, ele quando chega no 1 Coríntios 13, logo no início, ele fala uma hipérbole, ele faz uma hipérbole. O que é hipérbole? É uma linguagem exagerada para poder descrever alguma situação, para poder dizer alguma situação. E aqui a língua dos anjos, uma língua dos mensageiros celestiais, quando eles se revelavam aos homens, eles falavam nada mais nada menos que a própria língua dos homens. Tá? Então, não tem uma língua específica que eles falam assim, que Paulo está querendo dizer isso. Não, Paulo está querendo dizer, está fazendo uma hipérbole, está usando uma linguagem exagerada e fala, ainda que eu falasse a língua, todos os idiomas humanos, todas as línguas dos homens, e todas as línguas angelicais, todas as línguas dos anjos. Quer ver uma hipérbole que a gente usa muito hoje? É, por exemplo, eu contei da minha viagem, do incidente que aconteceu na minha viagem, fulano morreu de rir. A pessoa morreu? Não morreu. Mas só que é uma hipérbole, né? Isso não é hipérbole, é uma linguagem que a pessoa usa, que ela dá um exagero para dizer que fulano riu muito. Já, né? Se riu muito. Então é uma hipérbole. As crianças da frente estão morrendo de fome. Estão morrendo de fome. Bom, mas na verdade não é isso, né? As crianças falam muito isso, né? As crianças falam muito isso, irmãos. Primeiro, Paulo está usando uma hipérbole. Por quê? Ele usa essa hipérbole em contraste com a falta do uso do amor nos dons espirituais. Por isso que ele fala, ainda que eu falasse todos esses idiomas e não tivesse amor, aí ele fala, seria como bronze que soa ou símbolo que retine. Aí vai usar, cada tradução aí vai ter uma coisa diferente, né? Seria como metal que soa ou como sino que tine. Você imagina assim, uma placa de metal, aquela placa de metal, não sei se os irmãos já viram, uma placa de metal mole assim, você balança ela e fica aquele barulho, né? Fazendo aquele barulhão, não sei como é que faz, né? Mas fica fazendo aquele barulho assim, sem sentido nenhum, entendeu? Ou como um sino que fica batendo, fica tremendo, mas só que Paulo está querendo dizer o quê? Se eu não tiver amor, eu serei como esses objetos que ficam fazendo barulho, mas não tem sentido nenhum. Não tem sentido nenhum, conforme eu coloquei aqui no material, né? É uma hipérbole para ilustrar como que todas essas ciências, sem o amor, seria como fazer um barulho sem sentido. Ou seja, esse instrumento de fato está fazendo barulho, mas não pronuncia nenhuma palavra e ainda é um barulho que incomoda, tá? Tem isso, ainda é um barulho que incomoda, né? Já viu aquele barulho que fica batendo, uma goteira, por exemplo, ou se um sino ficar batendo o dia todo? Bam, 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 bam. Esse é um negócio chato. Então o barulho incomoda. Então uma pessoa que ela, mesmo que ela tenha conhecimento, mesmo que ela tenha sabedoria, mesmo que ela fale até em outros idiomas, mas todas as suas palavras, se não forem motivadas, se não forem movidas pelo amor no seu coração, serão como palavras vazias, serão como palavras duras. Quer ver? Tem um provérbio que diz assim, leais são as feridas feitas pelo que ama. Ou seja, uma pessoa que ama, que vai corrigir a outra, ela vai fazer isso com amor, querendo que aquela pessoa se corrija, ande bem, ande corretamente. Então, leais são as feridas feitas pelo que ama. Né? Se você recebe uma crítica,
de uma pessoa que te ama, você sabe que aquela pessoa está falando aquilo para o seu próprio bem, para o seu próprio benefício. Mas se você recebe uma crítica de uma pessoa que não tem relação nenhuma com você, aquela palavra vai te ferir, você vai ficar nervoso, você vai ficar irritado. Essa palavra daquela pessoa que não ama, que não faz motivada por amor. Se, por exemplo, se um pastor da igreja chega lá em cima e começa a lançar palavras para corrigir, né? Alguém vai dizer assim, que palavras duras, se aquele camarada não está fazendo com amor. Mas se ele está fazendo com amor, isso deve gerar na pessoa o quê? Arrependimento, né? Para que a pessoa retorne do seu caminho e comece a andar corretamente. Então Paulo está dizendo que eu posso ter todos os conhecimentos, conhecer todos os idiomas, mas e falar bem, falar eloquentemente. Mas se isso não for motivado pelo amor, isso nada seria. Seria como dizer palavras irritantes que não vão entrar no coração do seu ouvinte. É isso que ele está dizendo basicamente aqui. No versículo 2, ele diz o seguinte: se eu tivesse profecia e compreendesse todos os mistérios e todo o conhecimento, e tivesse toda a fé, de tal modo que transportasse uma montanha, mas não tivesse amor em mim, nada seria. Então, olha só que comparação extravagante que ele faz aqui. Até mesmo todos os conhecimentos e a confiança milagrosa, uma confiança, a fé aqui é aquela confiança absoluta que a gente estudou, né? Capaz de através dessa confiança, conseguir realizar milagres, né? Transportar montanhas, é realizar coisas difíceis ou impossíveis aos meios naturais. Essas coisas, elas não serviriam para nada se não tivessem o amor como sua motivação maior. Em vez de usadas para o benefício das pessoas, essas coisas seriam usadas para exibição pessoal. É isso que faz uma pessoa quando ela tem um dom extraordinário, um dom que sobressai, um dom notável. E quando ela exerce isso sem o amor, geralmente ela vai fazer isso para exibição própria. Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Aí a gente vai ver um exemplo que eu deixei grifado aí, 1 Coríntios 14, 23. É justamente o que eu acabei de mencionar com os irmãos. 1 Coríntios 14, 23. Vamos ver. Alguém lê pra gente, por favor. Portanto, se toda a igreja se congregar em um lugar, e todos falarem em línguas, e entrarem com os outros que houveram, não dirão que estáis loucos. Exatamente o que eu acabei de dizer para os irmãos. Aquele pessoal estava lá nas suas reuniões, falando em outras línguas, mas eles estavam fazendo aquilo para a própria exibição. E por isso não estavam fazendo com entendimento. Por isso eles não estavam procurando nem fazer aquilo de modo que edifique aos outros. Então, quando a gente não é motivado pelo amor ao exercer alguma coisa, ao ensinar aqui na frente, ao cantar um louvor, ao servir os irmãos de alguma outra forma, a gente faz geralmente querendo se exibir, ou na base do interesse que vem aqui mais para frente. Então Paulo, ele diz em 1 Coríntios 13, versículo 2, que ele poderia ter todo o conhecimento do futuro, todo o conhecimento do presente, ele poderia saber de todos os mistérios, mas se não tivesse amor, nada disso valeria a pena. Agora no versículo 3, que diz assim: se eu desse tudo o que possuo para que os pobres comam, e se entregasse meu corpo para ser queimado, mas não tivesse amor em mim, nada me aproveitaria.
Então, entregar o corpo para ser queimado como um sacrifício em resgate do outro, né? É isso que ele quer dizer aqui. A gente aprende várias lições dentro desse texto aqui. Então, ele aqui continua a mesma situação em evidência. Ainda que ele entregasse seus próprios bens para o sustento dos pobres, ou a própria vida em sacrifício, se não tivesse amor, nada aproveitaria. Nada aproveitaria. Engraçado que a gente viu, por exemplo, o Senhor Jesus, ele falou para um jovem que era muito rico, né? Ele queria herdar a vida eterna, perguntou ao Senhor como herdar a vida eterna. O Senhor disse para ele: guarde os mandamentos. Mas ele disse: ah, eu já tenho feito isso. Aí o Senhor fala assim com ele: olha, então falta uma coisa para você, vai, vende tudo que você tem e dá aos pobres. E o jovem saiu triste. Por quê? Ele certamente não tinha o amor no coração. Não tinha o amor como sua motivação. Porque se tivesse amor, né, ele certamente faria de bom grado. Mas se ele fizesse sem amor, o que aconteceria depois que desse tudo? Ah, o Senhor falou para eu dar, o negócio eu vou dar. Descobriu o Senhor veio todo para o pobre. Depois que ele olhasse para um lado e via que ele estava sem nada, qual o sentimento que iria no coração dele, irmãos? Oi? Remorso, tristeza, arrependimento. Remorso, tristeza, arrependimento? Eu preciso, né? Porque feito algo que não era de coração, não foi. Justamente. Ele ia se arrepender, né? De ter doado seus bens. De repente ele ia ficar até com raiva. Que besteira que eu fiz? Por que eu fiquei nessa besteira? Porque o interesse dele maior estava nos bens materiais, nos objetos. E o interesse de muitas pessoas, às vezes, está no status. E é isso aí que a palavra está nos ensinando aqui. Mesmo que eu doe tudo, que eu entregue o meu corpo para ser queimado em sacrifício por alguém, se isso não for motivado por amor, valeria de nada. Não valeria de nada. Houve um homem, no século XV ou XVI, mais ou menos, chamado William Tyndale, que ele estava enfrentando a Igreja Católica Romana daquele tempo, que não queria que a Bíblia fosse traduzida para outros idiomas e ficasse só no latim. E esse homem, ele falava para o clero de sua época assim, ó, se depender de mim, se Deus me permitir, ou alguma coisa assim que ele falava, eu vou fazer que o menino que guia o arado conheça mais de Bíblia do que vocês. Mais ou menos assim, essa palavra que ele dizia. E ele foi um dos primeiros tradutores para a Bíblia em inglês. Na verdade, a tradução do William Tyndale foi a primeira a cair na imprensa, né? Foi a primeira que teve apoio da imprensa, porque as outras eles tiveram apoio só de alguém que queria conhecer, mas sofreu aquela perseguição do John Wycliffe, que veio antes. Mas a do William Tyndale foi a primeira que veio à imprensa, que teve uma popularidade maior, que serviu muito de base para traduzir a Bíblia King James depois. O que eu quero dizer com isso? Esse homem, no final das contas, por causa dos seus esforços para levar o conhecimento bíblico para a população menor, mais carente, ele foi martirizado, ele foi queimado vivo, né, pelo clero católico romano daquele tempo. Eu não estou aqui criticando a Igreja Católica, estou falando um fato histórico que aconteceu naquele tempo, ok? Um fato que aconteceu naquele tempo. Essa era a corrupção e a manipulação da fé do clero daquele tempo. Tá? Hoje eu não sei direito como é que está, mas naquele tempo era negro, o negócio era macabro. E ele foi martirizado por causa disso. E aí a gente vê esse versículo aqui em aplicação. Se não fosse por amor, o que valeria aquilo para o time dele? Valeria de nada. E ele morreu dizendo: Deus abre os olhos do rei da Inglaterra. E algumas décadas depois, levanta o rei James, né? E um rei escocês. E ele fez a tradução da Bíblia King James, sofreu oposição da Igreja Católica Romana também, mas conseguiu e se tornou no inglês a tradução mais popular até os dias de hoje.
hoje ela tem muitos concorrentes, né? Vamos dizer assim. É, mas de 1611, quando ela foi lançada, até hoje, no século XXI, ela, em 400 anos mais ou menos, né? Ela foi a mais popular, uma das mais confiáveis traduções que tem aí. Não completamente, mas é uma tradução. Então, o que valeria para o William Tyndale fazer todo aquele esforço se ele não fosse movido por amor, por querer que as pessoas também se aproximem de Deus, tendo acesso aos escritos sagrados? Então, Paulo está dizendo isso aqui. É isso que Paulo está dizendo. A gente vai ver aqui um exemplo, o exemplo maior de tudo isso, irmãos. O exemplo maior de tudo isso, porque quando o Senhor entregou sua vida por nós, foi verdadeiramente motivado por seu amor para nos salvar. Esse é o maior exemplo. Vamos ler aí João, lá no Evangelho de João. Abre aí sua Bíblia comigo agora. Evangelho de João, capítulo 10. Olha o que, que o Senhor vai dizer no Evangelho de João, capítulo 10. Vamos ler os versículos 11 ao 15. João 10, do 11 ao 15, versículo 11, diz assim, olha: eu sou o bom pastor, e o bom pastor se arrisca ou dá a sua vida por suas ovelhas. Mas o que é um assalariado ou um mercenário, e que não é o pastor nem o proprietário das ovelhas, quando vê que o lobo vem, deixa as ovelhas e foge. E quando o lobo chega, captura e dispersa as ovelhas. O mercenário foge, por quê? Porque ele é um mercenário. Ele está fazendo na base do interesse. E não tem cuidado das ovelhas. Eu sou o bom pastor e conheço as minhas, e sou conhecido pelas que são minhas. Assim como o meu pai me conhece, e eu conheço o meu pai, e me arrisco pelas ovelhas. Tenho também outras ovelhas que não pertencem a este redil, este aprisco. A elas também devo trazê-las a mim, e escutarão minha voz. Então todos os rebanhos serão um, e um o pastor. Por isto meu pai me ama, porque disponho minha vida para depois obtê-la. Então, olha só, irmãos. Eu disponho a minha vida, eu dou a minha vida, por isso meu Pai me ama. Então, o amor de Deus por nós, e consequentemente o amor do Filho de Deus por nós, está envolvido nessa cena em que o Senhor dá a vida, doa a vida dele para nos salvar. Outra referência aí, está em João aí, João. Outra referência aí está em João, capítulo 15. Capítulo 15, versículos 12 e 13. João 15, 12. João 15, 12 e 13. Veja bem, o Senhor ensinando, ele diz: este é o meu mandamento, que vós amais uns aos outros como eu vos tenho amado. Olha o que diz 13 agora, irmãos. Não há maior amor do que este, que alguém põe a sua vida, que alguém dê a sua vida por seus amigos. Então, olha o que o Senhor diz: meu mandamento é esse, que vocês amem uns aos outros como eu os amei. E não tem amor maior do que este, que alguém dê a sua vida por seus amigos. Então, o Senhor aqui, ele não está falando somente do amor que ele teve por nós, mas ele está falando também com qual amor nós devemos nos amar. A gente deve confessar, a gente ainda é um rascunho nisso, né, irmãos?
Que Deus nos dê a graça para a gente exercitar isso de forma mais prática. Porque assim como o Senhor deu sua vida por nós, Ele simplesmente está dizendo que nós também devemos dar a vida uns pelos outros. E não é só dar no sentido de arriscar a minha vida pelo outro, mas no sentido de dedicar a minha vida em benefício do outro também. Porque tudo que o Senhor fez durante o seu ministério foi dedicar a vida dele para salvar os outros, né? E a gente continua a nossa leitura em Romanos capítulo 5. Abre aí agora comigo Romanos capítulo 5. A partir do versículo 6, a gente vai ver isso aí sendo explanado pelo Paulo, mais uma vez concluindo que dar a vida pelos outros sem amor não vale de nada. Mais uma vez destacando que se alguém está se dedicando pelos outros, mas sua motivação não está sendo o amor, certamente sua motivação está sendo alguma coisa má, alguma coisa errada, o interesse, ou alguma coisa do tipo. Então Romanos capítulo 5, a partir do versículo 6, diz assim: porque se por nossa fraqueza o Cristo morreu neste tempo pelos ímpios, sendo que dificilmente alguém morreria pelos ímpios, embora pelos bons talvez alguém se atreva a morrer, agora Deus mostra o seu amor para conosco, porque se quando éramos pecadores o Cristo morreu por nós, quanto mais, pois, sendo agora justificados por seu sangue, seremos por ele livres da ira. Porque se enquanto éramos adversários, Deus se reconciliou conosco mediante a morte de seu filho, quanto mais então, por sua reconciliação conosco, seremos salvos mediante sua vida. Então, a motivação de Deus em ter entregue a vida do seu filho ao nosso favor foi o amor que ele tinha por nós, porque com isso, o que ele queria? Nos reconciliar consigo mesmo, através da morte, do sacrifício, da dedicação de seu filho, nosso Senhor. Deus queria reconciliar a nós com ele. Essa era a motivação, vamos dizer assim, né? Essa era a motivação de Deus. Isso foi o que moveu, vamos dizer assim, foi o que moveu Deus a dar a vida de seu filho por nós, a escolher seu filho para dedicar a vida dele por nós. Então Paulo está dizendo a mesma coisa: ainda que eu entregasse o meu corpo em sacrifício, ou como uma oferta queimada, se não for motivado pelo amor, nada disso valeria. Ou seja, é como se eu estivesse fazendo nada. De fato, o exibicionismo ou a demonstração de dons não é prova nenhuma de que somos homens ou mulheres de Deus. Preste atenção nisso, irmãos. De fato, o exibicionismo ou a demonstração de dons não é prova nenhuma de que somos homens ou mulheres de Deus, né? O que a gente leu em 1 Coríntios 14:23? Que o pessoal, ele estava lá falando em outras línguas, nas reuniões dele, falando em outros idiomas, para um lado, para o outro, ninguém entendia nada, chegava alguém que não era do convívio, do culto deles, e essa pessoa não entendia nada, não tinha proveito nenhum, como nosso irmão Eduardo expôs um exemplo, não tinha proveito nenhum para ele, mas o pessoal não estava preocupado com isso. Por quê? Eles não estavam, aquele pessoal, infelizmente, não estava sendo motivado pelo amor em suas reuniões, mas eles estavam sendo motivados pelo que eles queriam exibir aos outros. Eles queriam exibir seus dons, eles queriam exibir seus talentos, suas aptidões. E aí, uma coisa interessante é que a exibição dos dons, por mais bonito que seja um dom que eu tenho, que nós temos, isso não é uma prova de que nós somos homens ou mulheres de Deus. Sabe qual é a prova de que nós somos homens ou mulheres de Deus? A dedicação e o amor
com que nos servimos uns aos outros. Isso é prova de que nós somos homens ou mulheres de Deus. Aí a gente volta para João, se você está com a sua Bíblia aberta ainda aí, João 13, 34 e 35. Quem quer ler para a gente aí, João 13, 34 e 35? Vos amei uns aos outros, assim como eu vos amei, e também vos amei uns aos outros. Nisto conhecerão todos que sois meus discípulos e tiverdes amor uns aos outros. Olha só, irmãos, que mensagem é essa? O que nos identificará como discípulos do Senhor? O amor que nós tivemos uns pelos outros. Ou seja, irmãos, se nós aqui dentro da nossa comunidade não nos amarmos uns aos outros, não fizermos as coisas motivadas pelo amor que temos uns pelos outros, ninguém vai reconhecer que somos discípulos dele. As pessoas, é isso que o Senhor está dizendo, as pessoas lá de fora, elas vão conhecer que nós somos discípulos dele de verdade, se eles olharem para nós e ver o amor em ação. E ver o amor em ação. O amor, que em outras traduções, é colocado como caridade. E o que é isso? É dedicação um para com o outro, né? É dedicação um para com o outro. Talvez a gente precise se exercitar muito ainda nisso. E Deus nos ajude. Mas, enfim, o exibicionismo, né? Mesmo que eu doe meus bens, mesmo que eu entregue meu corpo com sacrifício, né? Mesmo que eu fale todas as línguas, mesmo que eu conheça todas as coisas, todas as línguas, todos os mistérios, toda a ciência, o exibicionismo não me identificará como sendo uma pessoa de Deus verdadeira, mas sim o amor que tivemos pelos outros. Isso tudo Paulo está dizendo aqui. Em 1 João 3,16 vai se repetir isso, que assim como ele nos amou, nós também devemos, assim como ele nos amou e se entregou por nós, nós também devemos nos entregar uns pelos outros. Então, tudo isso engloba 1 Coríntios 13, nessa introdução aqui, só nesses dois primeiros versículos. Olha quanto conteúdo, né? Só nesses dois primeiros versículos. Paulo está fazendo uma introdução aqui das pessoas, de como nós devemos agir motivados pelo amor. E agora no versículo 3, versículo 3 em diante, vou voltar aqui, 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 4, né? Capítulo 13, versículo 4. Agora ele vai dizer o que o amor é. Ele vai dar algumas características do que é o amor. Em seguida, ele vai dar umas características do que não é o amor. E a gente vai ver essas situações aqui. Então, vamos lá. O que o amor... O que o amor é? Versículo 4. Ele é paciente e ele é benigno. O amor é paciente e é benigno. Paulo diz isso em contraste ao comportamento que os crentes de Corinto estavam agindo uns para com os outros ao disputar status e posição social. Lembra, irmãos? A carta de Corinto aqui, esse 1 Coríntios 13, Paulo não está saindo do que ele já havia escrito para os irmãos aqui dessa congregação. Aqui em 1 Coríntios 13, ele continua abordando o que ele já havia dito para esses irmãos no decorrer dessa carta. E algumas coisas chatas Paulo teve que dizer para poder corrigir os irmãos. E ele fala aqui que o amor é paciente e benigno, como eu escrevi aqui, em contraste na forma que os irmãos agiam, porque eles estavam disputando status e posição social uns com os outros. Vamos abrir aí 1 Coríntios capítulo 1. Você está no capítulo 13 e volta para o capítulo 1. Aí a gente lê aí do versículo 10 ao 13. Veja a situação que estava acontecendo, capítulo 1, do 10 ao 13.
Veja a situação que estava acontecendo ali e o que Paulo vai colocar em contraste aqui no capítulo 13. Capítulo 1, do 10 ao 13, Paulo diz assim: olha, eu vos suplico, irmãos, olha como é que ele diz, eu suplico, eu imploro, meus irmãos, no nome de nosso Senhor, que estejais todos de acordo e não haja divisões entre vós. Olha o que estava acontecendo. Paulo teve que implorar isso. Antes que vocês sejam maduros. Ou seja, as brigas deles eram por motivos infantis. Vocês sejam maduros, de um mesmo crer, de um mesmo parecer e de uma mesma maneira de pensar. Ou seja, havia divisões nos pensamentos deles e isso estava levando eles a brigas, a discussão, a falatório. Então é importante a gente ver isso. Porque, em versículo 11, porque fui informado a vosso respeito, irmãos meus, pela família de Cloé, que há controvérsias entre vós. Digo, pois, isto, porque há alguns de vós que dizem, eu sou de Paulo, e outros dizem, eu sou de Apolo, e há quem diz, eu sou de Kefa, ou de Cefa, e outros dizem, eu sou do ungido, né, do Senhor. Acaso o Senhor está dividido? Ou foi Paulo crucificado por vossa causa? Ou no nome de Paulo fostes batizados? Ou seja, estava havendo um certo partidarismo ali com os irmãos e isso estava alimentando brigas. Cada um estava falando que era de um time, era de um partido, cada um dizendo que era de um setor. E aí o Paulo diz, por acaso nosso Senhor está dividido? Para que vocês fiquem brigando? Para que vocês fiquem se dividindo? Para que vocês fiquem criando partido? O Paulo, ele nem sabia que ele tinha um fã-clube, ele nem sabia, e ele menciona o Apolo, porque lá em Atos 28, está dizendo que, lá diz que o Apolo, ele ficou um tempo doutrinando aqueles irmãos ali. O Paulo, ele fundou aquela comunidade de discípulos do Senhor. Paulo, ele começa a sua pregação na cidade de Corinto, em Atos 18, com Priscila e Áquila, e eles pregam na sinagoga judaica. Acontece uma briga ali com alguns judeus, porém muitos discípulos, judeus e não judeus também, ouvem o Paulo e esses se juntam com ele. E esse pessoal que ele se juntou ali, ele começou ali em Corinto a comunidade do Senhor, a comunidade de discípulos do Senhor. E ali ele começa, a Bíblia diz que ele fica um ano e meio ali ensinando ele, Áquila, Priscila, Timóteo e Silas. Esses cinco cidadãos, eles ficam, está tudo em Atos 18, tá? E eles ficam ensinando um ano e meio ali, aquela comunidade de Corinto. Só que Paulo parte, vai para outro lugar. E quando Paulo parte, e algum tempinho depois, vem o Apolo para a comunidade de Corinto e continua ensinando eles. De tal maneira que quando Paulo escreve a primeira carta aos Coríntios, já havia se passado uns 5 anos aproximadamente, que ele tinha estado lá ensinado essa comunidade. E depois que Paulo esteve, conforme eu mencionei, o Apolo também ficou. Por isso que Paulo, em outro versículo, fala que eu plantei, porque ele começou aquela comunidade de discípulos do Senhor, e o Apolo regou, e o Apolo continuou doutrinando sobre o mesmo ensinamento, né? Isso aí, 1 Coríntios 3 vai falar isso também. Mas só que em certa comunidade, como decorrer de algum tempo ali, de alguma forma o ensino do Simão Pedro chegou lá também, né, que aqui é chamado de Cefas ou Kefa, que era o nome aramaico dele, e o Simão, de alguma forma, não sei se o Simão esteve lá pessoalmente ou se só o ensino dele chegou lá, mas aí os irmãos começaram a se dividir nesse time. Não, eu sou de Paulo, eu sou de Apolo, eu sigo os ensinos do Apolo. Não, eu sigo os ensinamentos do Senhor Jesus. Não, eu já sigo o ensinamento do Pedro, né? E aí o pessoal começou a inventar isso, né? E começou a ver essa disputa e o Paulo falou: gente, quem somos nós? Nós somos apenas ministros pelos quais vocês creram no Senhor. E ele vai desenrolar isso aí até o capítulo 3 aí de 1 Coríntios. E até que no versículo 4 de 1 Coríntios, quando ele vai falar que o amor, ele é benigno. O amor é benigno, versículo 4, né? O amor é paciente e benigno. O que ele está dizendo isso? Paciente, tenha paciência. Gente, vamos
Vamos jogar um balde de água fria nessa briga que vocês estão tendo. Vamos parar com isso. Vamos parar de acalorar os debates, as controvérsias. Vocês não estão tendo o mesmo pensamento. Esse que está dizendo aqui, que a gente acabou de ler, no versículo 10. Vocês não estão tendo o mesmo pensamento, mas vocês precisam ter um mesmo pensamento, uma mesma forma de pensar. Porque o amor, ele é o quê? Paciente. Se um outro irmão não está concordando com você em uma coisa, vamos ter paciência e tentar desenrolar a questão de tal forma que ela seja resolvida. Isso é agir com amor. Não, sei que o fulano não está concordando comigo agora, mas vamos tentar conversar para a gente poder entrar num acordo. Porque tem que priorizar a pessoa e não aquela ideia, aquele pensamento que eu estou desenvolvendo, egoísta, aquele partidarismo. Então está englobado, está tudo envolvido nesse meio aqui que o Paulo fala. Então o amor é paciente, ele é benigno. Ele não vai. A briga não vai ser fruto do amor, mas o bem. O bem vai ser o fruto do amor. Por isso que o amor é paciente e é benigno. Ok? Então Paulo está falando que o amor é paciente e benigno em contraste a essa briga que os irmãos estavam tendo. Então olha quanta lição no meio disso aí a gente pode tirar para a nossa comunidade aqui. E quanta lição, quanto que esse princípio do amor, ele tem que ser ensinado em cada comunidade local, tem que ser ensinado isso. E quando a gente conseguir viver nesse amor, é que a gente vai conseguir ser identificado como o quê, irmãos? Como? Discípulos do Senhor, conforme a gente leu em João 13, 35. Todos reconhecerão que vocês são meus discípulos quando se amarem uns aos outros. Mas quando houver briga, discórdia, dissensão, não vai dar, não vai rolar. Ninguém vai reconhecer nada. E Paulo continua dizendo em 1 Coríntios 13, o amor não tem inveja, ele não é invejoso, né? Uma atitude demonstrada nas próprias reuniões dos irmãos de Corinto era inveja, onde cada um, movido por inveja, queria sobressair sobre o outro. Olha agora aí, 14, vamos lá em 1 Coríntios capítulo 14, versículos 31 a 33. Quando a gente se comporta com inveja, o que que a gente quer fazer? Geralmente a gente quer criar briga contra o outro. Se alguém começa a se sobressair, vamos dizer assim, em alguma coisa, e a gente fica com inveja, o que que a gente quer? A gente acaba querendo disputar para provar que a gente é melhor do que aquela pessoa. E para que os outros que estão ao redor não deem crédito à pessoa, aquela pessoa, mas deem crédito a nós que somos melhores do que essa. E aí é a briga, e aí é a disputa. Essa é a motivação sem amor. Mas o Paulo está dizendo, o amor, ele não é invejoso. Então ele está dizendo assim, se vocês estão exercitando seus dons, vocês devem fazer isso de maneira que vocês não tenham inveja, porque o amor não é invejoso. Você está fazendo com amor, você não deve ter inveja. Não deve ter, e consequentemente não deve ter a briga, a disputa, né, a inimizade, consequentemente não deve ter. 1 Coríntios 14, 31 ou 33, é aquela passagem polêmica, né? Eu não vou nem comentar muito aqui não, vou deixar para outra aula. 1 Coríntios 14, 31 a 33. Não é aquela passagem polêmica ainda não. É depois. Vamos lá. 31. Porque todos podereis profetizar um por um, para que todos aprendam e todos sejam confortados. Então, olha só. O que estava acontecendo nas reuniões daqueles irmãos é que o pessoal estava profetizando, cada um. Um se levantava para profetizar, para pregar a palavra, ou para fazer uma revelação, né? Igual hoje, eu já fiz parte aí de vigília, de cultos, em que a pessoa se levanta, vai correndo até o outro, né? Empurrando as cadeiras às vezes, vai correndo e entrega ali uma profecia,
E o outro se levanta quase que ao mesmo tempo também, vai entregar, e o outro vai para o outro canto e entrega também. Mas São Paulo está dizendo assim, ó, porque todos podereis profetizar um por um, um de cada vez, para que todos aprendam e todos sejam confortados. Isso é motivação do amor. Porque se todo faz de uma vez em disputa, é porque está com inveja. Nossa, fulano profetizar e o pessoal vê, o pessoal vai gostar dele, então eu preciso fazer na frente. Isso é motivação invejosa. O amor não se comporta dessa forma. Mas o espírito dos profetas está sujeito aos profetas, ou seja, vocês nunca vão sair de si quando vocês estiverem profetizando. Vocês podem se dominar. Porque Deus não é Deus de confusão, mas de paz, como em todas as congregações dos santos. Então, o amor automaticamente vai nos levar a um comportamento equilibrado, e o que isso, consequentemente, vai promover a paz e a harmonia entre nós. Então, o amor, irmãos, não se comporta com inveja, conforme ele está dizendo aqui. Tá? Outra coisa, outro item. O amor, lá em 1 Coríntios 13, deixa eu ver qual versículo que a gente está aqui de 1 Coríntios 13 agora, no versículo 4 ainda. O amor não é contencioso. O que, que significa contencioso? Ele não é briguento. Não é briguento. Não é de ficar arrumando barraco. O amor não é briguento, o amor não é de pavio curto, conforme tem gente que diz, né? Eu sou pavio curto, se mexer comigo, né? Hã? Pisa no meu carro, não. Eu sou crente muito bonzinho, mas se pisar no meu carro, quem fala assim não está sendo motivado pelo amor, né? Basicamente é isso aí. Então o amor, ele não é contencioso. Mais uma vez, Paulo mostra isso em contraste as brigas que os irmãos estavam tendo uns para com os outros. Então, olha só, contenda, briga. Vamos lá no capítulo 3. Vamos no capítulo 3 aí de 1 Coríntios. Vou pedir para alguns dos irmãos ler para a gente do versículo 1 até o 3. Alguém lê para a gente em voz alta aí. 3, do 1 até o 3. Mas como satanás, como alimento de Cristo, com leite dos fiéis, e não com manjar, porque ainda não podieis, nem tampouco ainda agora podeis, porque ainda sois carnais, pois havendo entre vós inveja, contenda e dissensões. Não sois porventura carnais e não andais segundo os homens? Veja aí, né? Paulo queria escrever para aquela comunidade como quem estivesse escrevendo para crentes maduros, para crentes espirituais, bem instruídos. Só que ele falou assim, olha, eu tive que escrever a vocês como se eu estivesse escrevendo para pessoas ainda imaturas, infantis. Porque havendo entre vocês aí, conforme foi lido, dissensões, né? aquelas brigas, discussões, né? Havendo entre vocês inveja, por acaso vocês ainda não são carnais e não andam segundo os homens, os mundanos aí? Por isso que ele fala aqui, o amor não é contencioso, não é de arrumar briga, não é de quebrar o barraco. Gente, que é isso? Que vergonha! Quebra barraco entre os crentes, entre os irmãos. O amor não é dessa forma. O amor não é assim. Vai ficar mais pesado, hein? Eu vou continuar lendo aqui. Vai ficar mais pesado. O amor não se ensoberbece. Uma confusão que acontecia dentre as mulheres nas reuniões. Meu Deus do céu, me desculpem aí as mulheres. Mas é o que Paulo está dizendo aqui. O amor não se ensoberbece. O que é soberba, irmãos? A soberba é aquela pessoa que
que ela se coloca acima dos outros, é a pessoa que quer autoridade sobre os outros. E ela quer calar os outros para ela se exibir, para ela aparecer, para ela mostrar que sabe. Mas tal comportamento de pisar nos outros e de desvalorizar o outro não é o comportamento do amor. Por isso ele está falando, não se soberbece. Então, é uma confusão que acontecia dentre as mulheres, a gente vai ler aí os versículos, mas também acontecia dentre os homens, tá? Vai ler o versículo também. Sabe, por favor, né? Para não ficar ruim pro meu lado, né, Patrícia? É. Olha aí. E 1 Coríntios 14, 34 a 36. Esse aí é a passagem polêmica. 1 Coríntios 14, 34 a 36. Vamos lá. Diz assim, olha. Porque Deus não é Deus de confusão, mas de paz. É o 34, né? Eu falei com 34, 36. Eu estou lendo 33. Vamos ler o 34. Olha o que Paulo diz, olha. Vossas esposas se mantenham em silêncio na congregação, porque não lhes está permitido falar, mas que estejam submissas, como também a lei o diz. E se desejam aprender acerca de algo, que perguntem a seus maridos em suas casas, porque é impróprio que as mulheres falem na congregação. Acaso a palavra de Deus surgiu de vós ou chegou somente a vós? Graças a Deus, que a graça de Deus. Não, existe uma questão dentro desses versículos aí que vai ser explicada na próxima aula, tá? Mas só que eu quero dar um destaque aqui para os irmãos. Qual era o problema que estava acontecendo aqui? O problema está no versículo 36. Presta atenção, o problema está no versículo 36. Paulo diz assim, acaso a palavra de Deus surgiu de vós? Ou chegou somente a vós? Ou seja, ele tinha pessoas que estavam achando que a palavra de Deus foi manifesta só para elas. Por quê? Porque elas estavam falando... mulheres. Elas estavam falando e não estavam dando espaço para os outros falar. Elas estavam impondo sua autoridade. Elas estavam impondo sua autoridade sobre os seus maridos. Estavam invertendo aí os princípios bíblicos e ainda estavam ali, aquela questão da imposição. Então, o problema maior aqui era esse. Mas existe também outra problemática nesses versículos. Acontecia isso aqui, não sei se é esse tipo que usou, mas acho que sim. Que as mulheres, no tempo de Ana, estavam se convertendo, e ainda tinha um resquício dos palavreados lá do Pelo que eles tinham, era mais prostituta, né? Então tinha muitas prostitutas se convertendo e tinha sempre alguma coisinha, acho que deixaram com a palma um palavreado aqui, um palavreado ali, estavam se convertendo, se casando. Aí ele até chegou a comentar, por isso que o Paulo deixou você ficar assim quieto, porque ia sair alguma palavra errada da boca delas, alguma palavra torta da boca delas, que ela estava aprendendo ainda, tem alguma relação ou isso aí? Olha, Eduardo, eu não sei se a pessoa falou exatamente isso aí que você está reproduzindo, mas isso aí está um pouco subjetivo e um pouco parcial também. Primeiro que o tempo da Diana, a Bíblia descreve que era em Éfeso, não em Corinto. Não sei se em Corinto tinha. E era assim, era bem distante. Se você olhar no mapa, Éfeso era distante de Corinto. Éfeso ficava na Ásia Menor, Corinto ficava na região da Grécia, lá perto de Atenas. Mas eu não sei, era muita idolatria que tinha, né? Tinha vários deuses. De repente tinha também alguma coisa da Diana, que no caso o nome correto mesmo é Artemis, não Diana. Mas... o que acontece? Não era esse o problema aí, não, exatamente não.
Era isso aí não. O problema era que elas estavam se impondo mesmo com autoridade. Por isso que o Paulo diz assim, ó, por acaso a palavra de Deus saiu somente entre vocês? Por quê? Porque ela estava dominando um pedaço, cara. Estavam dominando um pedaço ali. E aí, às vezes, aí, alguns irmãos querendo se desculpar de que as mulheres falam hoje nas nossas reuniões, né? Tem mulher que prega, tem mulher que canta, tem mulher que pastora e tudo mais. Alguns irmãos querem se desculpar dizendo que aquilo ali Paulo estava falando só para aquela comunidade de Corinto, não é aplicado para nós. Mas também é um argumento parcial. Mas eu reconheço que é difícil chegar na solução desse problema com essa tradução que a gente tem aqui em mãos. Porque o problema veio lá de trás, e eu vou mostrar isso para os irmãos na semana que vem. Tá? Agora eu posso dizer para os irmãos é isso. O problema aqui é que as mulheres ali daquela comunidade, elas estavam se impondo como autoridade. Aí pode ter alguma relação, Eduardo, com isso aí. Que havia algum tempo lá onde as mulheres eram sacerdotisas e elas tinham a proeminência, tinham que falar. E elas entravam para ali a comunidade dos irmãos ali e elas queriam continuar talvez exercendo essa liderança, tendo proeminência no falar, tendo autoridade. Mas o Paulo estava começando a dizer, ó, vamos com calma aí, vamos ter ordem, vamos ter ordem. Eu procurei aqui o jeito do negócio do véu, para que pode falar, não, daí é para semana que vem, então deixa eu ver se vem. O negócio do véu é uma questão cultural judaica. Eu não lembro se foi, eu acho que se não lembro se no véu tem a ver com a relação também de da mulher com dúvida, você tiver com dúvida, você pergunta para o seu marido, é. Não tem que falar alguma coisa sobre isso. O negócio do véu, eu não sei exatamente onde está agora também. Não, mas o negócio do véu é que diz assim, é desonroso para a mulher profetizar com a cabeça descoberta, sem véu, é isso que ele fala. E aí é que a gente entra numa controvérsia, porque num verso ele fala que a mulher tem que profetizar, mas usando o véu. E no outro ele fala que a mulher tem que ficar calada na congregação. É uma controvérsia, mas a gente vai resolver essa questão, se assim Deus quiser, na semana que vem. Tá? Porque eu quero, não adianta eu falar superficialmente, eu preciso mostrar para vocês os detalhes. Não adianta eu falar, e eu também preciso preparar o material, já tenho material, mas eu preciso organizar. Então tem uma pergunta sobre isso. Tá, então sim. Deixa eu estar mais preparado um pouquinho. Anota aí em algum lugar para essa nota. Na próxima semana a gente vê. Então, irmãos, então olha aqui, o amor não se ensoberbece. O amor não se ensoberbece. Então é um contraste com essa atitude que os irmãos estavam tendo. E da mesma forma, irmãos, eu falei aí 1 Coríntios 14, 34 ou 36 a respeito das mulheres, mas também aí um pouco antes, no versículo 29, o Paulo diz, ó, quanto aos profetas, falem dois ou três e os demais dissinam. E se a outro lhe é revelado algo quando está sentado, o primeiro se cale, porque todos podereis profetizar um por um, para que todos aprendam e todos sejam confortados. Então também havia uma disputa aqui entre os homens. Entendeu? Então não é só de mulheres, não. Os homens também estavam tendo uma disputa ali nas reuniões. Porque um profeta queria ser maior do que o outro. Um queria se sobressair acima do outro. E Paulo está dizendo aqui, o amor não é contencioso, o amor não se comporta com inveja, o amor não se ensoberbece, não se torna orgulhoso, não aquele que se acha, aquele que quer se impor sobre os outros. E isso que a gente viu nas últimas aulas em Romanos 12, versículo 3, onde ele diz assim, ninguém pense de si mesmo além do que convém, mas que pense com sobriedade, segundo a medida da fé que Deus repartiu a cada um. Ou seja, ninguém pode tomar o lugar do outro, ninguém pode se impor ao outro, ninguém pode atrapalhar o outro, ninguém deve criar confusão com o outro, mas devemos agir com amor, com humildade, com equilíbrio, com sensatez, com inteligência. É isso que o Paulo está dizendo aqui nesse trecho. Entendeu? Então, o amor, ele engloba isso tudo. Veja quanta coisa tem em 1 Coríntios 13, só dentro da carta aqui, né?
A gente situar a carta dentro das coisas que estavam acontecendo naquela comunidade, a gente extrai muitas lições para a gente. Quantas vezes, irmãos, eu falo até com tristeza, eu falo até com a minha alma chorando, para vergonha. Quantas vezes eu vi que os irmãos, alguns irmãos aí nas igrejas onde eu passei no passado, eles tinham uma discussãozinha entre eles assim, e depois era chamado para pregar, e quando ia para o culto de pregar, o irmão mandava aquela palavra toda com a intenção de lançar crítica ao outro. Você entendeu? Então, o amor, ele não é contencioso se é pessoa que está agindo com motivações erradas. Se é coisa de pessoa que está agindo de forma orgulhosa. Então, mas quem ama não age dessa forma. O amor, ele não age dessa forma. Né? A pessoa querendo lavar roupa suja no púlpito, né? Conforme dizem. Então, não pode ser dessa forma. Não é dessa forma. O amor não se ensoberbece. Não é contencioso, não é invejoso. Outra coisa que o amor não é, ele não se comporta indecorosamente. Deixa eu voltar aqui para o capítulo 13. Isso aí está no versículo 5. O amor não se comporta indecorosamente. A tradução de vocês aí está diferente? Logo no início do versículo 5. Como é que está aí? Não, é só isso aí, essa primeira parte. Não se conduz inconvenientemente, né? É. Então, aqui nesse trecho, Paulo possivelmente usa o amor, mais uma vez, em contraste aos comportamentos maus que antes ele já havia mencionado dentro dos irmãos de Corinto. Aí vamos lá no versículo 1 e 2. Olha que pesado isso aqui. 1 e 2. 1 Coríntios 5, versículo 1 e 2. O amor não se conduz indecorosamente ou inconvenientemente. 1 Coríntios 5, 1. Efetivamente, ouve-se que há entre vós fornicação, ou seja, imoralidade sexual, e uma fornicação tal que nem mesmo entre os pagãos se menciona. A tal extremo que um filho toma a esposa de seu pai. Um filho tendo relação com a madrasta. Não, exatamente. Se era mãe, se era madrasta. Não, aqui é madrasta. Se falou esposa do pai, não falou mãe, né? É madrasta. Olha, isso aqui lá na Torá, lá em Moisés, já havia sido proibido. Isso lá atrás acontece nos últimos anos. Pois é. É a imoralidade sexual, irmãos. É a depravação. Lá em Levítico 18, onde tem uma série de relações sexuais ilícitas, é listado essa aí também, que um homem não deveria descobrir a nudez da mulher de seu pai. Lá, isso já era proibido na Torá. E o povo ali, aquele rapaz que estava cometendo isso, ele não estava nem conhecendo o que estava na Bíblia. Então, olha, ou ele conhecia, mas talvez ele até conhecesse, mas o que dá a entender aqui é que o camarada era sem vergonha. Tanto que Paulo, nos versículos seguintes, ele vai promover um duro discurso contra esse cara, para ele ser disciplinado. E o problema, irmãos, é que aqueles irmãos que estavam ali naquela comunidade, eles sabiam do fato e eles não procuravam corrigir aquele sujeito, mas eles o recebiam na sua reunião com a cara limpa. Vamos dizer assim, né? Não se envergonhavam por isso, não procuravam fazer corrigir, não procuravam, né? E aí é isso que Paulo está dizendo: o amor, ele não se comporta indecorosamente. Eu vou dar uma corrida aqui por causa da hora. Agora vamos no capítulo 11, 17 ao 22. Vocês, de repente, Eduardo deixou o carvão lá esquentando para queimar o churrasco agora depois. Né? Aí deve estar com pressa de ir embora, tá, né? Tá com pressa? Tô. Queimar minha pressa. Versículo, capítulo 11, do 17 ao 22. Olha só, irmãos, mais uma coisa aí, que o amor não se comporta indecorosamente. Vamos ler. Mas nisto que eu ordeno, não vos estou louvando, porque vós não progredistes, antes de retrocedestes. Primeiramente,
porque quando vos reunis como congregação, eu ouço que há divisões entre vós, e em parte eu acredito, porque certamente haverá divisões entre vós para que se manifestem os que são aprovados. Porque quando vós reunis, comeis e bebeis, como não é correto no dia de nosso Senhor. Porque cada um se adianta a comer sua ceia, e enquanto um tem fome, outro se embriaga. Acaso não tendes casas onde comer e beber? Ou menosprezais a congregação de Deus e envergonhais aos que nada têm? Que vos direi? Eu vos louvarei? Nisto não vos louvarei. Então, aqueles irmãos, eles estavam falando de uma reunião, que eles que se reuniam para poder tomar uma refeição, e eles não estavam agindo com amor uns pelos outros. Por quê? Viam um apressado ali, devorava a comida, deixava o outro sem. E aí, né? Brincadeira, né? Que amor é esse, né? Que amor é esse que está tendo com o irmão? Está preocupado se o irmão tem para ele se alimentar. Porque naquele tempo já tinha essa frase: farinha pouco, mas pirou primeiro. Farinha pouco, mas pirou primeiro. Então, irmãos, tinha também ali pessoas que eram um status social misturado. Tinha pessoas de alta posição social, de renda, e tinha pessoas mais pobres. E o pessoal que levava o melhor da comida para aquela reunião ia comer o melhor logo, mas o pessoal que levava menos, né? Levava ali só uma coisinha ali, e ele ia lá e não ia comer do bom do melhor que o rico levou. Então havia essa divisão. Só que aquele momento não era para encher a cara de comida. Aquele momento era para confraternizar, para que houvesse igualdade, para que todos se alimentassem. E aí, poxa, um camarada glutão chega lá, come tudo que tem pela frente e deixa o outro com fome. Paulo diz agora em 1 Coríntios 13, o amor não se comporta indecorosamente. E ali, nesse caso, eles estavam assim, inconveniência. Inconveniência. É indecorosamente, feio, né? Feio, comportamento feio. É isso que fala indecorosamente, tá? O amor não se preocupa, não procura também o seu interesse. Vamos ler aí primeiro, aí está no versículo 5 ainda, versículo 5 ainda. Versículo 5. O amor não procura o seu interesse. O que quer dizer isso? Vamos lá. Quem age com amor não espera nada em troca e nem faz favores maliciosamente, no interesse de obter algo depois. Paulo já havia mencionado isso no capítulo 10, versículo 24 e 25. Quem pode ler para a gente aí? Capítulo 10, versículo 24 e 25. Oh, perdão. 10, 23 e 24. 10, 23 e 24. E 24, tem 24 aí? Sim, ninguém busque proveito próprio, antes cada um o que é de outro. Então, olha aí. Então, ninguém busque o proveito próprio, mas cada um que é do outro. Ou seja, não seja egoísta a ponto de se preocupar com seus próprios interesses e desprezar os interesses ou as necessidades do seu irmão. É isso que o Paulo está dizendo aí nesse 10, 23 e 24. E ele está dizendo que o amor não busca seus interesses, ele não age querendo comprar o outro, né? Ele quer comprar o outro ou desprezando o outro. Ou seja, aqueles irmãos, eles deveriam evitar o egoísmo, avaliar sua própria conduta, evitar fazer algo que viesse a ferir a consciência do irmão também. É igual a igreja do Brasil. É igual a igreja do Brasil, rapaz, é exatamente isso que eu costumo dizer, né? A igreja brasileira está descrita aqui, infelizmente, né? Para tristeza, é engraçado, mas para tristeza da gente. Então, o amor não busca os seus interesses, porque ele não é egoísta. No capítulo 8, eu queria ler o capítulo todo com você, mas eu não vou ler por causa da hora. Mas no capítulo 8, ele é bem pequeno, depois você pode ler em casa, você vai ver, você tem que ler,
decorrer de tudo ali. Você vai ver que o Paulo ele fala ali que a gente tem que tomar cuidado com a consciência do irmão também. E com certas condutas que nós temos, nós não podemos ferir a consciência do irmão. Ou seja, nós não podemos fazer alguma coisa que vai levar o outro irmão a tropeçar na fé. Né? Poxa, eu vi o Gabriel fazendo isso, que é crente, ele tem costume, né? Ele tem o costume de fazer isso, mas isso está errado, não, cara. Isso está me deixando em dúvida. Isso está, né? E, então a gente tem que tomar cuidado. E a gente até se questionava, ah, mas não tem isso no lugar nenhum na Bíblia dizendo que a gente não deve beber. Uhum. Diz que a gente não deve ficar bêbado. Uma beber não tem, mas aí não existe esse texto aqui, né? Como eu estou falando, não deve gerar escândalo com o nosso filho. Justamente. Não deve fazer algo que vai ferir a conduta do irmão. Olha, ali no seu guerreiro, vou tomar só uma cerveja. Vai, eu posso, porque ele está dizendo que eu posso ficar bêbado. Justamente, é isso aí. E o Paulo ele vai dizer, eu acho que ainda no Coríntios 8, ainda no final, ele vai dizer, olha, se eu for comer ou beber alguma coisa que vai causar tropeço no meu irmão, então eu não vou fazer isso. Porque eu sei que tenho liberdade para fazer isso ou aquilo, mas se isso vai ferir a conduta do meu irmão, então eu não vou fazer dessa forma, ok? Então é isso que ele está dizendo aí. Exatamente. Então, é isso que fala, irmão. O amor não procura o seu interesse. Tanto no sentido de ele não faz alguma coisa visando comprar um irmão de alguma forma, visando obter alguma coisa em troca, tanto no sentido dele não ser egoísta. Ele não está preocupado, quem faz, ele não está preocupado só consigo mesmo. Né? Vou cantar um louvor aqui, eu vou me mostrar para o pastor, para a pastora, vou mostrar para ele aqui, ele vai ver que eu toco assim, daquela forma, e vai fazer isso, faz aquilo, né? Imagina que o interesse, o amor não age assim. O amor, ele não tem esse interesse, esse ego, esse egoísmo, ele não tem isso, tá? Então, os irmãos, eles deveriam assim dessa forma. Então, eles deveriam corrigir os comportamentos egoístas que eles tinham em suas reuniões também. O 11:33 diz assim, portanto, meus irmãos, quando vos reunides para comer, esperai uns pelos outros. Aí volta aquela questão, né? Os irmãos se reuniam para comer, comia na frente dos outros, quem tivesse com fome, quem fosse ficar sem comer, não importa, era um comportamento egoísta. E o amor, ele não age dessa forma, ok? Não há dessa forma. Então, mais 10 minutos aqui e a gente. Acho que não vai dar tempo de terminar essa lição, não, hein? Não tem problema, não, pode não. Vamos, tem que fazer para semana que vem, hein? Vamos fazer para semana que vem. Não, ainda. Eu vou ver lá. É bom que me dá mais tempo para preparar o material lá, organizar direitinho. Ih, vai ficar uma curiosidade mais uma semana. Eu tenho que interromper só para ter uma dúvida. Tá. De repente eu não ouvi direito. Aham. Você falou que alguém falou que uma vida não pode beber? É, tem que não pode beber. Porque eu não fui para o Evangelho 23. Claro. 23. Fala do. Do BH. É. Provérbios 23. Ah, 23. Para quem são os pisados? Para quem são os pesados? Para quem as riscas? Para quem as queixas? Para quem as feridas sem causa? Resposta. Não, pergunta ainda. E para quem os olhos vermelhos? Resposta. Para os que se demoram em beber vinho, para os que andam buscando bebida misturada. Não olhes para o vinho, que se mostra o vermelho. Quando resplandece um copo e expôs-se a mente, porque o cabo morderá como a cobra e ficará como um basilisco. Os teus olhos verão coisas esquisitas e o teu coração clamará perversidade. Serás como que se deita no meio do mar e como que se deita no alto do mastro e virás. Espancaram-me e não me doeu, bateram-me e não senti. Quando despertarei, então, tornarei a beber novamente.
Provérbios 23, 29. Patrícia, 29. Eu falei isso com uma pessoa essa semana passada. Meu problema é só uma bebidinha. Mas a Bíblia não diz, a Bíblia não fala nada sobre bebida. Eu falei, você não está acostumado a beber? Estou, irmã, todo dia eu bebo. O senhor já leu o provérbio? Não, não tem que dar um alerta. Aí, olha, a bebida não é nosso tema agora, então eu vou me privar um pouco de comentar sobre isso. Não, eu só falei porque às vezes alguém fala com a gente, mas a Bíblia não diz que é pesado. Mas mesmo assim, o que você falou aí, a gente pode pensar realmente, não fazer o mesmo pecado. Justamente, a gente tem que se preocupar, quem age com amor, vai tomar cuidado para que a nossa conduta não venha ferir outro irmão. Se vocês quiserem, a gente pode até trazer um estudo a respeito da bebida alcoólica na Bíblia. É importante. Então, o que acontece? O que é pecado? Pecado é tudo que desagrada o coração de Deus. Então, tudo que desagrada e entristece o coração de Deus é pecado. Então, vou mais além. Pecado, Jesus disse que eu devo amar o próximo como a mim mesmo. Então eu deduzo que o segundo mandamento é amar a mim mesmo para depois poder amar o próximo. Eu não posso fazer nada que prejudique o meu corpo, que meu irmão veja e fere o corpo. O meu corpo, que é o tempo do Espírito Santo, isso é legal. Aí a mamãe não diz que eu não posso amar. Não posso cheirar a carne, não posso tomar maconha. Realmente, aí eu não fiz. Mas a gente diz que o meu tempo é o tempo do Espírito Santo. Até porque é de amor assim mesmo, né? É verdade. E preservar a saúde. Exato. Bom, se, irmãos, então eu vou pausar aqui esse tema de 1 Coríntios 13. Se os irmãos quiserem, depois eu posso, a gente pode trazer também esse estudo aí, acerca da bebida alcoólica. Como é que uma coisa é. Aí vocês. Se vocês quiserem depois se o pastor puder enviar esse versículo, é verso 23, né? Então você já lê essa passagem já. A gente depois estuda então esse tema aí, mas é um pouco polêmico, né? Mas vamos lá, a gente tem que desenrolar o assunto, né? O assunto fica aí, a gente tem que desenrolar. Mas enfim, então o que essa questão? É que a gente não deve conduzir o nosso comportamento de maneira que eu vá levar o outro irmão a se ofender, a se escandalizar ou a tropeçar. Isso é agir com amor também. Mesmo que eu faça alguma coisa que para mim aquilo ali não está sendo uma coisa má, porém, não está ferindo a mim mesmo. Porém, se ferir o outro irmão ao me ver praticando aquilo, tendo aquele hábito, então, o que tem que ser feito? Tem que tomar cuidado para que eu não vá exercitar aquilo de forma, né, que vá levar o outro irmão a se ofender, a tropeçar. Isso aí, tudo isso envolve o quê? O egoísmo, né? O amor não busca seus interesses, o egoísmo. Então, a gente, quem age com egoísmo não age com amor. É o contrário, um bate com o outro. Quem age com egoísmo, não age com amor. Então a gente vai fazer assim, né? Sempre para a gente respeitar o nosso horário, né? Dentro da escola bíblica. E é tão bom, né, irmãos? Quando a gente começa aqui no horário, a gente foca só na palavra, e quando a gente termina, a gente está para casa aí, a gente vai para casa e parece que a gente está flutuando ainda com aquelas palavras, com as palavras que a gente aprendeu, né? E fica digerindo aquilo tudo ao longo do dia, palavra, e é tão bom, né? Então são 10h47, a gente vai continuar esse estudo, a segunda parte desse estudo, na aula que vem, e depois a gente vê esse negócio aí. Não, esse 1 Coríntios 13 aqui, aí depois a gente vai entrar na seguinte: o amor não se enfurece ou não se irrita. Vai ser a próxima questão que a gente vai entrar. Por que eu estou querendo pausar aqui? Porque tem bastante coisa que eu coloquei aqui no material. Já está o material lá. Não dá para fazer assim. Então, já não dá para fazer correndo, né? Não dá para fazer correndo.
aí você tampou no fundo do doce, né? Eu leio tudo até o final, mas a leitura é rápida. Mas eu sempre consegui desmembrar. Isso. E eu nem comentei todos os versículos aqui, não. Eu tive que ser ligeiro, porque eu já estava na mente mais ou menos o que eu ia escrever. Eu ia só falar com os irmãos, mas eu falei, poxa, eu acho que eu vou escrever, porque deixar anotado, depois a gente consulta. Aí eu acordei cedo hoje, comecei a escrever, aí saiu esse material aqui, e aí eu tenho alguns outros versículos aí, que eu vou escrever um pouco mais, né, para deixar um pouco mais, e na próxima aula a gente vai estudar isso aqui, o amor não se enfurece. A gente vai ver. Para no versículo 5. Versículo 5. O amor não se comporta indecorosamente, não procura o seu interesse, não se enfurece e depois não suspeita mal. Porque aqui nessa parte do não se enfurece, a gente vai ver uma situação que estava acontecendo naquela comunidade ali e a gente vai ver outra situação que como que deveria ser a ação daquele pessoal, baseado no que Deus já havia ensinado na Bíblia lá antigamente, lá atrás, através dos profetas, ok? Então, por isso que a gente vai deixar para mastigar isso, deixar bem mastigadinho na outra aula, ver os versículos, para a gente aprender legal como é que é isso aqui, inclusive tirar algumas dúvidas aí, né? Vai entrar aqui naquela questão do irmão colocar o outro na justiça, né? Aí a gente vai ver o porquê que Paulo fala sobre isso. E que contraste isso tem com o amor. Ok, pessoal? Então ficamos assim. Na próxima semana a gente continua. 1 Coríntios 13. Na outra semana, então, a gente vai ver a confusão das mulheres lá na congregação, né? E aí depois a gente caminha para o resto das nossas lições aqui. Patrícia perguntou, tem um bom do avivamento? Está até hoje esperando, né? Esperei com paciência, né? Mas isso tudo vai crescer, no final das contas, o que a gente está estudando aqui, as coisas dos dons espirituais, como a gente tem que exercitar, vai contribuir para o que a gente vê das como que acontece um avivamento. Tudo isso vai contribuir quando a gente for estudar. Amém? Vamos orar para a gente encerrar. E de repente até acabou o carvão lá, Eduardo vai ter que botar mais carvão na churrasqueira. Complicado. Vamos orar então. Senhor nosso Deus, obrigado, Pai, por mais uma manhã que o Senhor nos concede. Te agradecemos por mais esse ensino, te agradecemos por termos explorado um pouco mais a Tua Palavra e aprendido mais, Senhor. Que o Senhor continue nos conduzindo, refrescando nossa memória para que a gente se lembre dessas palavras e se conduza de acordo com a Tua Palavra, Senhor. No Teu nome santo, Senhor, nós oramos. Amém.